Rafael, muito lá uma coisa minha, eu também perguntei. Ah, tudo lá boa. Que eu só falei agora pra você cuidar. Ai, tu também.
Vai. Miranda dominou, mas sem chance de. Não, é a saia nem fita de sai. Não é a saia nem fita. Carlos, alô, Reinaldo Botino, por enquanto. E pai, ai que coisa pessoa é muito indagada, ela some e volta com outro amor.
Oi, que nem fizeram muita bagunça dele. Estava brigando lá na sala, gente. A gente viaja, viaja, e de repente volta com Vamos lá para o que interessa e o que importa.